avassalhar todo mundo. Mentira, mentira, porque eu sou muito também. Se tu for o dia, os caras vão te matar, velho. Ah, dá um sorrião ainda, vamos ter que te desculpar. Eu esqueci de novo. Oh, shit. Oh God, what am I gonna do?
Was that real? This can't be real. Holy shit, is that a dead body?
Vou matar o Jason. Vou que o Jason. Use de jaleco. Use de t-shirt on the Jason. Use o casaco. Mas não precisa ter a máscara. Pode ter a máscara. Usa de t-shirt ou precisa de tirar a máscara? Tá, se o Jason me convidou pra parar de me focar. Para de focar, Giovanni!
Wait, ladies. Hands, girls! Help! Please! Anyone! Please, no! Jason, Mother is talking to you. Nice. Put the weapon down and come to Mommy. That's... No! Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Ha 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 ha!